Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local correto, tá? Estou retornando aqui, certo? Eu tenho autorização de estar gravando, tá? Pessoas estão dizendo que estão acontecendo manifestações ainda aí, quando passo aqui pela estrada ao lado, correto? Então estou vindo aqui nessa madrugada gravar e ver o que eu consigo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural.
isso aí, pessoal. Tô arrumando a lanterna na testa aqui, ó. Vou olhar bem aqui o chão também, que é perigoso, certo, pessoal? Olha como é que é aqui, ó. Tá? Ai, minha nossa. Não tem nem como passar aqui, pessoal. Olha isso, como tá fechado de mato aqui, ó. Olha isso, ó. Certo? Não tem como, ó. Tá? Ventando bastante aqui, tá tendo relâmpagos aqui, certo, pessoal? Cara, eu me arrepio só de lembrar das coisas que já aconteceram aqui, ó. Certo? Sensação horrível aqui. Mas eu lembro da última vez que eu tive aqui, ó, bem aqui nesse local, foi onde eu tive uma sensação de alguma coisa próxima a mim. Certo? Dessa vez eu não estou sentindo nada. Tá? E devido às pessoas terem me procurado. Vou melhorar aqui a lanterna, que ela tá um pouco pra cima, certo? Ah, isso. Olha, pra vocês verem como não é fácil tá fazendo gravações. Muita gente quer coisa simples, né? Além de eu enfrentar as coisas que eu enfrento, as invocações que eu faço, as coisas que eu passo. Dá uma olhada, pessoal. Olha lá. O carro esquentou, ferveu ali. Não chegou a ferver, mas esquentou bastante. Sabe, eu tenho todos esses problemas aí, ó. Mas é isso, eu faço tudo por vocês. Certo? O mato tá bem alto aqui, ó. Na altura aqui da cabeça. Certo? Cara, você é louco, ó. Nunca vou te esquecer disso aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Teve uma vez aqui, ó. Além do... Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. É isso aí, nós vamos cair pra dentro. Eu peço licença aqui do local, certo? Pessoal, vocês não têm noção o que eu já passei aqui, ó. Certo? Olha isso. Cara, tá bem pior, cara. Tá tudo arrebentado aqui, ó. Olha isso, pessoal. Cara, isso aqui não tava da última vez que eu vim aqui, ó. Certo? Isso não tava desse jeito da última vez que eu vim aqui. Só ali, ó. Agora essa parte não. Opa, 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 opa. Então vocês imaginam... Cara, deixa eu dar uma conferida aqui no chão, cara. Porque um local desse aqui é propício pra cobra, certo? Vim e fazer o acampamento delas, certo? Então é por isso que tem muita gente dizendo. Opa, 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 opa. Cara do céu.
Eu peço nesse momento que é que esteja aqui. Vós que ainda permanece aqui nesse local. Opa, opa, opa. Olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Tá? Opa, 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 cara do céu, você é louco. Olha isso. Cara, eu vi o mato mexendo ali, você acredita que eu achei que era uma entidade passando ali, alguma coisa parecida. Eu peço vós que apareça aqui pra mim nesse momento, tá? Pessoal, é o seguinte. De uma das minhas filmagens eu trouxe uma vela. Eu vou estar usando essa vela, certo? Pra estar invocando aqui, correto? Eu vou estar usando bem aqui, ó. Nisso que vocês estão vendo, correto? Eu vou posicionar bem aqui nessa parte. Cara, parece uma cruz, não parece? Olha isso, ó. Certo? Eu vou acender aqui. Olha isso, cara. Você é louco, mano. Minha nossa, cara. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, ó. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui, eu peço que vós se manifeste. Olha isso, olha isso. Eu peço que vós se manifeste nesse momento aqui pra mim. Eu peço que vós se manifeste. Ai, minha nossa, cara do céu. Cara, olha isso, mano. Cara, você é louco, velho. Cara do céu, você é louco, pessoal. Ai, minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano. Ai, minha nossa, cara, você é louco. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara do céu, você é louco, velho. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, não posso deixar isso continuar assim, cara. Eu sei que isso foi uma manifestação muito forte aqui, mas eu não podia ter deixado, pessoal. Opa, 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 opa. Cara do céu. Cara, olha, eu lembro a hora que eu cheguei, pessoal, tava aqui, ó. Tava aqui, eu lembro da minha primeira filmagem, cara. O que aconteceu uma vez, eu não tinha pego isso da outra vez. E agora tava novamente aqui, ó. Cara, seu... Mas é isso aí, pessoal, tá tranquilo aqui agora. É isso aí, vou tacando pra dentro. Opa, opa, opa. Cara do céu, que sentimento horrível, pessoal. Mano, ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco, cara. Vocês viram isso, mano? Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, tá caindo tudo, velho. Cara, olha isso, mano. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Cara, vocês têm noção disso, velho? Ai, minha nossa. Você é louco! Cara, vocês têm noção, velho! De novo, pessoal, olha isso, cara! Olha o jeito que ficou isso aqui, pessoal! Dá uma olhada nisso, cara! Cara, se... Opa, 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 opa! Ai, cara, meu estômago! Minha
nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, você é louco. Ai, minha nossa. Cara, ai, cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, não tô acreditando, mano. Olha isso, pessoal, cara. Opa, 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 opa. Ai, meu estômago, cara. Cara, olha isso, olha isso. Olha isso, cara, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Olha aqui na nossa frente, cara, dá uma olhada nisso, mano. Cara, eu tô... Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco. É isso aí, pessoal. Cara, é isso aí, pessoal. Pra mim deu. Até a próxima, com mais uma memória sobrenatural. Cara do céu, cê é louco, cara. As minhas pernas tá mole, cara. Vocês têm noção disso, mano? Cara, eu tô inteiro arrepiado, cara. Cara, que força é essa? Cê é louco, pessoal. Falei pra vocês, cara. É isso aí. Até a próxima. Com mais... Até a próxima com mais uma memória sobrenatural. Memória sobrenatural.